Olá! Sven Mick! É isso aí! Tá no dojo? Festival do Japão! Isso aí! Uou. Seja bem-vindo, cara. Baile de Tóquio. Eu levantando a mão. Ei. Qual é a cosplay? Kimetsu no Yaiba. Sou japonês mesmo. Ah, é? Sim. Tô filmando. Pousa. Seu nome? Red. E? Cíntia. Ok. Como tá? Festival do Japão? Gostou? Curtiu? Não, muito legal. Tem bastante coisa. E é a segunda vez que a gente vem ali. Ah, é? 19 ou 2018. Ah, é. Legal. YouTube チャンネル登録していただいてます。マジョリさんです。オラマジョリ。これベイン。アブンヘカラプラジャポネス。オトラムジャポネス。ベインプラジャポネス。Você nome? Luiz. Prazer. Oi, Geraldo. Isso aí. Vocês são irmãs? Ah, é. Ah, sobrinha. Parecido, né? Então, por favor, inscreva-se em meu canal. Vale de todo. É isso aí, MC Tomohiko. Tá bom? Tá bom. Estou filmando. Oi, tudo bem? Para nihongo? Para japonês? Como aprender japonês? Anime. Isso aí. Legal. Como é seu nome? Amanda. Prazer, né? Não, mas você viu assistiu meu canal? Ah, é? Sim. Coincidência, é? É, né? Muito legal. É. Ok. Vale. Tamo junto. Já né. タトゥー見て。すごいね。アマンダのタトゥーが全部アニメ。お母さんは sem tatuagem. Então tem. Ah, duas. Ah, isso, né? Ah. Por que não você faz tatuagem de anime? Vou fazer. Ah, é. 素敵な親子でした。ありがとうございました。 Esse som de música no fundo vem do palco principal, ao lado da banca da Mayumi. Artistas nacionais e internacionais estão na programação. gosta de funk, o Tomohiko. Canta um pouquinho pra gente ter uma palhinha. Vamos lá. Vamos lá que é de manhã ainda, ele ainda tá aquecendo a voz, mas vamos lá, um pouquinho sai, vai. Quer que eu faça a batida ou você vai? Você vai fazer? Vai. Oi, bom dia! Tomohiko tá na área, diretamente mais de Tóquio. Ai, que bunda! Ai, de mim! Ai, que bunda me faz enlouquecer. Ai, que bunda eu não vou esquecer. Ai, que bunda me embraça. Ai, que bunda me fica tensão. Ai, que bunda me quero beijar. Ai, que bunda me quero amar. Tomohiko-san desu. Tudo bem, Tomohiko-san? Faz tempo, pouco tempo. Pouco tempo, né? Mas a gente encontrou esse ano. Tô filmando. Vai samba? Dança, rebolar. Ai, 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 ai. Legal, legal. Obrigado. Ani-san to Akemi-san deshita. Yay. Caipirinha, mas saqueirinha, né, Cé? Caipirinha. Ok, perfeito, obrigado. E aí, amiguinhos, vocês gostam de coxinha? Coxinha? Coxinha. Legal. E temaki? Temaki. Tá bom. Vai lá tirar foto também. Jenny-san e você? Natália-san. Música. Diogo-san! Yeah! Just beyond! É isso aí, Tomohiko! É um grande prazer estar recebendo você de volta para o Brasil! Essa festa, esse festival, né, do Festival do Japão, hoje foi uma abertura para esses eventos, depois de 2 anos de pandemia, né? Então, foi muito bacana eu estar compartilhando com você, fazendo show, mesmo palco que você fez o show aí. Um abraço aí pra galera aí do Japão. Eu, cantor de música de Tokusatsu, de anime Tokusatsu, eu acabei de fazer Changeman, estamos aqui com o Changeman cosplay aí. Isso aí. Fechou! Fechou! Tamo junto! Caipirinha de bunda, caipirinha de bunda, churrasco com a tribunda. Maricana de bunda, bacana de bunda, maricana de bunda, bacana de bunda. Ó, o último! Vamos começar uma nova festa vai continuar. Tchau, gente. Até mais.